Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A paz esteja convosco. Meus irmãos, para todos vós as minhas saudações, saúdo os meus irmãos bispos, meus irmãos sacerdotes e diáconos, saúdo esta numerosa Assembleia e, de modo especial, os participantes no Encontro Nacional Pastoral Litúrgica e ainda um numeroso grupo de séniores do município de Vila Nova de Famalicão. E, naturalmente, também saúdo todos aqueles que nos acompanham em suas casas através da televisão e, de modo especial, os irmãos que estão doentes. Todos unidos em Assembleia, louvamos o Senhor e damos graças por todos os dons que Ele nos concede, por tudo o que fez por nós, nomeadamente por este dom, que é a sua presença no sinal do seu corpo e do seu sangue, alimento eucarístico e também no sinal da sua palavra. Do coração humilde e contrito, pela consciência dos nossos pecados, voltemo-nos para Deus, que é santo. Tende compaixão de nós, Senhor, porque somos pecadores. Manifestai, Senhor, a vossa misericórdia. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Deus Todo-Poderoso, de quem procede todo o dom perfeito, infundi em nossos corações o amor do vosso nome e, estreitando a nossa união convosco, dai vida ao que em nós é bom e protegei com solicitude esta vida nova. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. Amém. Da Epístola do Apóstolo São Paulo aos Colossenses. Paulo, apóstolo de Jesus Cristo por vontade de Deus, e o irmão Timóteo, aos cristãos de Colossos, irmãos fiéis em Cristo. A graça e a paz de Deus nosso Pai estejam convosco. Damos graças a Deus, Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, e oramos continuamente por vós. De facto, temos ouvido falar da vossa fé em Cristo Jesus e da caridade que tendes para com todos os cristãos,
por causa da esperança que vos está reservada nos céus. Esta esperança foi-vos anunciada pela palavra da verdade, o Evangelho, que chegou até vós. Assim como frutifica e se desenvolve no mundo inteiro, o mesmo sucede entre vós, desde o dia em que ouvistes falar da graça de Deus e tivestes dela conhecimento verdadeiro. Nela fostes instruídos por Epáfras, nosso querido companheiro de serviço, que está, em vez de nós, como fiel ministro de Cristo e nos deu a conhecer a vossa caridade segundo o Espírito. Palavra do Senhor. Confio na misericórdia de Deus para sempre. Vossos fiéis proclamarai como é bom o vosso nome.
O Senhor esteja convosco. Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Glória a vós, Naquele tempo, Jesus saiu da sinagoga e entrou em casa de Simão. A sogra de Simão estava com febre muito alta e pediram a Jesus que fizesse alguma coisa por ela. Jesus, aproximando-se da sua cabeceira, falou imperiosamente à febre e a febre deixou-a. Ela levantou-se e começou logo a servi-los. Ao pôr do sol, todos os que tinham doentes com diversas enfermidades traziam-nos a Jesus. E Jesus, impondo as mãos sobre cada um deles, curava-os. De muitos deles saíam demónios, que diziam em altos gritos: Tu és o Filho de Deus. Mas Jesus, em tom severo, impedia-os de falar, porque sabiam que ele era o Messias. Ao romper do dia, Jesus dirigiu-se a um lugar deserto. A multidão foi à procura dele e, tendo-o encontrado, queria retê-lo, para que não os deixasse. Mas Jesus disse-lhes: Tenho de ir também às outras cidades, anunciar a boa nova do reino de Deus, porque para isto fui enviado. E pregava pelas sinagogas da Judeia. Palavra da salvação. Irmãos e irmãs, a celebração litúrgica é espaço por excelência de escuta da palavra, lugar onde essa palavra de Deus é lida, escutada, palavra que se faz vida. Diante do texto do Evangelho, somos convidados a sentirmos-nos discípulos. Discípulos que encontram em Jesus a força, a orientação, o modelo para a missão de hoje. Missão essa que é de continuar e atualizar a missão de Jesus, para que o seu Evangelho de salvação chegue a todos, homens e mulheres do nosso tempo. Como ministros ordenados, como leigos, estamos todos na condição comum de batizados. Condição que faz de nós todos discípulos e servidores, cada um no seu ministério, servidores do mesmo Senhor, servidores dos irmãos. O Evangelho é eloquente precisamente sobre o modo como Jesus encarou essa missão, a atitude com que a viveu, os elementos que compunham, que faziam parte dessa missão. Em primeiro lugar, como escutamos, face à doença da sogra de Pedro, Jesus confirma uma vez mais a sua atenção e a sua proximidade, especialmente para com os mais débeis, os doentes, os vulneráveis. Esta sensibilidade, esta densidade humana são condição indispensável a todo o crente, sobretudo aquele que exerce algum ministério ou serviço na Igreja.
Todo o carisma, todo o dom do Espírito impele-nos ao serviço dos outros. Mas esse serviço supõe sempre o desenvolver capacidades de acolhimento, de encontro e de escuta. Ir ao encontro do outro para o levantar, para o erguer. Foi isso que fez Jesus e foi isso precisamente que nos desafiou o Papa Francisco há poucos dias na Jornada Mundial da Juventude em Lisboa. Mas Jesus ensina-nos mais. Ensina-nos a servir, agindo sempre para a libertação do outro. No caso, libertação daquela mulher a quem a doença atormentava. O verdadeiro serviço cristão é, por isso, sempre libertador. Promove o outro, procura retirá-lo da prostração, ajuda-o a ver-se livre de toda a espécie de males. Procura, pois, erguer, habilitar o outro para que assuma o destino, o controle da sua vida e para que, como aconteceu com a sogra de Pedro, também ele ou ela possa vir a servir. Libertada da sua doença, a sogra de Pedro estava preparada para os servir. Mesmo o mais vulnerável, mesmo o doente, encontrando em Jesus a cura e a liberdade, pode ser capaz também de servir os irmãos. Servir é sempre um ato de doação e de liberdade. É sempre gesto libertador. Exercer na Igreja um ministério, qualquer que ele seja, ou um serviço, só pode ser, pois, um ato de amor e de doação, um ato de liberdade e de libertação. Além disso, na Igreja, como na sociedade ou até na família, ou noutros lugares, todas as formas de serviço são igualmente dignas e credoras de reconhecimento. Irmãos e irmãs, o Evangelho que escutamos sugere ainda uma outra dimensão presente na missão de Jesus. Precisamente a da comunhão, diríamos até complicidade com o Pai. O breve registo de que ao romper do dia Jesus se retirou para um lugar deserto aponta precisamente para esse espaço de encontro com o Pai a que nós chamaríamos oração. Para todo crente e particularmente para aquele que está comprometido como ministro ou servidor da Igreja, o cultivar da vida espiritual na oração, na vida sacramental, é, pois, decisivo. De outra forma, se assim não fosse, correríamos o risco de ser meros funcionários. Poderíamos até ser bons cumpridores, excelentes executantes de uma função ou de uma tarefa, seja na liturgia, na caridade ou noutro âmbito. Mas se por detrás disso não existe vida espiritual, faltaria o essencial. Aquele essencial que permite, que torna possível, que as palavras e gestos realizados tenham credibilidade. Credibilidade própria de quem faz aquilo que diz, de quem faz aquilo em que verdadeiramente acredita. Mas o Evangelho termina com a resposta de Jesus àquela multidão que o procurava para o reter. Uma resposta curiosa que aponta para os largos horizontes da sua missão. Era preciso ir a outros lugares, a outras cidades, anunciar a boa nova do reino. Todo o serviço ou ministério na Igreja, se se concretiza numa comunidade local, no entanto, entronca no conjunto mais amplo da missão da Igreja. Precisamos de alargar os horizontes da mente e do coração.
tantas vezes são demasiado estreitos. Tantas vezes ficam reduzidos a uma mera lógica de capelinha ou de pequeno grupo. Estar ao serviço, ser ministro, supõe o compromisso com uma comunidade concreta, mas, simultaneamente, a abertura, a disponibilidade para ir mais longe, mais além, aonde o Espírito nos impele, aonde a Igreja nos chama ou precisa de nós. Homens e mulheres crentes, conscientes e comprometidos com a missão iniciada por Jesus, a missão da sua Igreja, dóceis e abertos às inspirações do Espírito no nosso tempo, é isso que o Evangelho nos chama, tendo sempre Jesus como um modelo de servo, de servidor. Se houve alguém que encarnou e correspondeu a este modelo em toda a história do cristianismo, foi, sem dúvida, São Paulo. Inspirando-nos no trecho 12 do início da Carta aos Colossenses, deixaria três desafios, dirigidos a todos, nomeadamente aos participantes no 47º Encontro Nacional de Pastoral Litúrgica. O primeiro desafio é o da fraternidade. O modo caloroso como Paulo e Timóteo se dirigem aos Colossenses. E, sobretudo, depois o modo como se refere a Epáfras, dizendo: nosso querido companheiro de serviço, fiel ministro de Cristo. Estas expressões denotam um profundo espírito fraterno. A estima pelo outro, o cultivar de laços de verdadeiras relações humanas e de verdadeira fraternidade são traços fundamentais de um servidor ou ministro da Igreja. A fé cristã não dispensa, antes exige, acentua o cultivar de relações humanas sadias, cordiais, calorosas. Só assim edificaremos comunidades cristãs autênticas, fraternas, acolhedoras. Todos nós, com responsabilidades no campo litúrgico ou noutros âmbitos eclesiais, podemos e devemos contribuir para o crescimento deste espírito fraterno. Desafio da fraternidade. O segundo desafio, aliás, decorrente deste, é o desafio de aprofundar e reforçar a comunhão. Preocupação constante do apóstolo na vida das comunidades que ele fundou e a quem escreveu foi o do reforço da unidade e da comunhão. A diversidade de carismas, de serviços e de ministérios exige hoje, como no tempo de Paulo, um cuidado acrescido com a comunhão. Só dessa forma, aliás, a comunhão sacramental será mais autêntica, se assentar numa comunhão efetiva com a Igreja e com os demais cristãos. Importa pensar se a comunhão sacramental tantas vezes tem por detrás esta real comunhão com a Igreja e com os irmãos. Precisamos de crescer, pois, no âmbito litúrgico, mas não só, nesta capacidade de trabalhar juntos, de respeitar e valorizar o trabalho dos outros, articular e coordenar tarefas e funções. Quando o Evangelho fortifica e se desenvolve numa comunidade, ela cresce em ministerialidade, mas cresce também em unidade e comunhão. Não há ministerialidade autêntica sem unidade e sem comunhão. A liturgia é o espelho e reflexo desse espírito. E, finalmente, meus irmãos, um terceiro desafio indispensável e urgente, que é o da esperança. São Paulo, no texto que ouvimos, após elogiar a fé e a caridade dos colossenses, aponta para a esperança reservada dos céus. Também nós, povo de Deus, caminhamos deste mundo com essa esperança.
No momento histórico presente, o Papa Francisco convida-nos a fazermos caminho sinodal, isto é, caminharmos todos juntos. Esse caminho conjunto abre-nos várias possibilidades e oportunidades, nomeadamente esta, a redescoberta de novos ministérios laicais, nomeadamente no âmbito da liturgia. Aliás, a Conferência Episcopal Portuguesa, num documento do ano passado, apontou já pistas concretas acerca dos novos ministérios abertos a leigos, homens e mulheres, concretamente o de leitor, de acólito e de catequista, referindo nesse documento as tarefas, os perfis e também a formação necessária. Atendendo aos contextos locais das dioceses e das paróquias, não podemos perder esta oportunidade. Várias décadas após o concílio, o Papa Francisco abriu esta porta que urge ter a coragem de passar se quisermos edificar uma Igreja renovada. Além desta esperança aberta por estes ministérios, não podemos também esquecer ou desvalorizar a grande esperança trazida pela recente Jornada Mundial da Juventude. Urge agora ter a capacidade de acolher os jovens, dar-lhes oportunidade de participarem mais ativamente na vida das comunidades, no campo da liturgia ou noutros. Eles e elas têm e terão um papel importante a desempenhar, um contributo essencial a dar. Eles e elas, jovens, têm muitos dons e carismas para pôr a render na vida da Igreja. Que o Espírito de Deus, que estava sobre Jesus, continue a iluminar e a conduzir a Igreja, a conduzi-la sobretudo por caminhos de renovação, na fidelidade à missão. Neste Santuário de Fátima, renovemos também a nossa confiança na intercessão de Maria, Mãe da Igreja e Nossa Senhora de Fátima. Amém. Ocorrendo o aniversário da celebração do sacramento do matrimónio, em que uniste as vossas vidas com um vínculo indissolúvel, desejais agora renovar diante do Senhor os compromissos que então assumistes. A fim de que estes compromissos sejam confirmados com a graça divina, orai ao Senhor no íntimo dos vossos corações. Fortalecei e santificai, Senhor, o amor dos vossos servos, para que, entregando um ao outro estas alianças em sinal de fidelidade, progridam sempre na graça do sacramento, por Cristo nosso Senhor. O Senhor vos guarda em todos os dias da vossa vida, seja o vosso conforto na tristeza e auxílio na prosperidade, e encha a vossa casa com a abundância das suas bênçãos, por Cristo nosso Senhor. Amém.
Irmãos e irmãs, os habitantes de Cafarnaum acolheram Jesus e não queriam que ele os deixasse. Mas a missão do Filho de Deus é anunciar o Evangelho do Reino em toda a parte. Peçamos ao Pai a graça de conhecer melhor a Cristo, dizendo: ouvi-nos, Senhor. Para que o nosso Pai, que está nos céus, inspire a Igreja a falar como Jesus e a curar os enfermos e os doentes, orando, impondo as mãos e ungindo-os com óleo, oremos. Ouvimos, Senhor. Para que o nosso Pai, que está nos céus, inspire os homens a dizerem não ao demónio, o tentador, e a voltarem-se para Jesus, o Messias enviado ao mundo, oremos. Ouvimos, Senhor. Para que o nosso Pai que está nos céus inspire os pastores a orar em lugar deserto, como Jesus fazia, e a anunciarem sem descanso o Reino de Deus, oremos. Ouvimos, Senhor. Para que o nosso Pai que está nos céus inspire os cristãos a amar de todo o coração os que mais sofrem por causa da esperança para eles reservada na pátria eterna, oremos. Ouvimos, Senhor. Para que o nosso Pai que está nos céus inspire os peregrinos de Fátima e os participantes neste encontro de pastoral litúrgica a viverem unidos na paz de Cristo, oremos. Ouvimos, Senhor. Senhor Deus, Pai eterno e omnipotente, inspirai-nos a realizar em cada dia o programa de Jesus, de curar quem sofre, orar em segredo e anunciar o Reino. Por Cristo nosso Senhor.
Orai, irmãos, para que o vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Santificai, Senhor, a oferta que vos apresentamos e realizai em nós, com o poder da vossa graça, a redenção que celebramos nestes mistérios. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, a nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte por Jesus Cristo, vosso amado Filho. Ele é a vossa palavra por quem tudo criastes. Enviado por vós como Salvador e Redentor, fez-se homem pelo poder do Espírito Santo e nasceu da Virgem Maria. Para cumprir a vossa vontade e adquirir para vós o povo santo, estendeu os braços e morreu na cruz, e destruindo assim a morte, manifestou a vitória da ressurreição. Por isso, com os anjos e todos os santos, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, e todas as criaturas cantam os vossos louvores, porque dais a vida e santificais todas as coisas, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, com o poder do Espírito Santo. E não cessais de reunir para vós um povo, que do extremo outro da terra vos ofereça uma oblação pura. Humildemente vos suplicamos, Senhor, santificai pelo Espírito Santo estes dons que vos apresentemos, para que se convertam no corpo e no sangue de nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que nos mandou celebrar estes mistérios. Na noite em que ele ia ser entregue, tomou o pão. Tendo graças, vos bendisse, partiu-o e deu-o aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comai, isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, dando graças, vos bendisse, e deu-o aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim.
mistério admirável da nossa fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da paixão redentora de vosso Filho, da sua admirável ressurreição e ascensão aos céus, e esperando a sua vinda gloriosa, nós vos oferecemos em ação de graças este sacrifício vivo e santo. Olhai benignamente por a oblação da vossa Igreja, vede nela a vítima que nos reconciliou convosco, e fazei que, alimentando-nos do corpo e do sangue de vosso Filho, cheios do seu Espírito Santo, sejamos em Cristo um só corpo e um só Espírito. O Espírito Santo faça de nós uma oferenda permanente, a fim de alcançarmos a herança eterna, em companhia dos vossos eleitos, com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos e gloriosos mártires, São Francisco e Santa Jacinta e todos os santos, por cuja intercessão esperamos sempre o vosso auxílio. Por este sacrifício de reconciliação, dai, Senhor, a salvação e a paz ao mundo inteiro. Confirmai a vossa Igreja na fé e na caridade ao longo da sua peregrinação na terra, com o vosso servo, o nosso Papa Francisco, o nosso Bispo José, e comigo, vosso indigno servo, e todos os bispos e ministros sagrados, todo o povo por vós redimido. Atendei benignamente às preces desta família que vos dignastes reunir na vossa presença. Reconduzi a vós, Pai de misericórdia, todos os vossos filhos dispersos. Lembrai-vos dos nossos irmãos defuntos e de todos os que morreram na vossa amizade. Acolhei-os com bondade no vosso reino, onde também nós esperamos ser recebidos para vivermos com eles eternamente na vossa glória. Por nosso Senhor Jesus Cristo, por Ele concedeis ao mundo todos os bens. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, por todos os séculos dos séculos. Unidos a Cristo pelo Espírito Santo, ousamos dizer: Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Vosso reino, e Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade, vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos na paz de Cristo. Amém.
Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo.
Oremos. Senhor, que nos alimentastes com o pão da mesa celeste, fazei que esta fonte de caridade fortaleça os nossos corações e nos leve a servir-vos nos nossos irmãos. Por Cristo nosso Senhor. Fazemos agora a bênção dos objetos religiosos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria, dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti dignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e de piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando a imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. E, meus irmãos, a terminar, uma felicitação especial para os casais que fazem os 25 anos de matrimónio. Também uma felicitação para todos os que vieram aqui, peregrinos de Fátima, o numeroso grupo de peregrinos que veio de Vila Nova de Famalicão, os séniores do município de Vila Nova de Famalicão, todos os peregrinos de Fátima, e os participantes neste Encontro Nacional Pastoral Litúrgica, que todos possamos partir de Fátima mais renovados na nossa fé e mais confiantes na intercessão de Maria Nossa Senhora. E também uma saudação especial também de bênção para os que nos acompanharam através da Canção Nova, da TV Canção Nova, e sobretudo os doentes, que também se sintam reconfortados com esta oração que nos pôs em comunhão uns com os outros e também em comunhão com Deus. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Bendito seja o nome do Senhor. Agora e para sempre. O nosso auxílio vem do Senhor. Que fez o céu e a terra. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Amém.